Só querer escalar. É tá campeão mangue café preço. Dê-me aqui euro. Dê-me tu aqui euro. Naima. Sim, tu não vai preço. Pies-me rocar. Tá, tu boleto, dê-me panzeiro. Naima, pies-me rocar. Sim, tu não vai preço de ideia. Dê-me panzeiro, tu caro preço. Naima. Sim, tu preço. Padela, preço, preço. Dê-me panzeiro. Também pesca que café, cara. Dê-me panzeiro, cadáver tu e cigar. Só cadê-se, mano? Dê-me panzeiro, cadáver tu e cigar.